bolsa, acho que dentro do carro. É. Hoje nem tanto, você vai ver amanhã. Não, amanhã é daí esse tempo. Eu vou ir devagarzinho até começar a musculação. Aí. Saiu? Tinha uma pontinha lá na frente, ó. Pronto. Calinho dói mais do que a unha. Olha que é difícil usar sapato fechado, hein? É. Um, dois, um, três. Ai, tá doendo muito. Pronto. E tem, né? Tem. Como é que tá, Gabriel? Dói alguma coisa, algum incômodo? Não, não sinto nada. Acostumou com a órtese, não ia? Eu acredito que sim. Até aqui não tive incômodo nenhum. Ai, que bom. Na primeira semana incomodou um pouco. Uhum. Só. Uma sensação, né, de pressão, alguma coisa, né? Isso, parece que eu tava apertando um pouquinho. Uhum. Mas era o mínimo. Então. Que bom. Eu vi que encravou quando... Não sei se foi você que me atendeu. Aham. Uhum. Foi? Foi. Então, não sei o que é isso. Mas fui bem. Perto do que ficava antes. Uhum. Nada? Nada. Tá. Tudo bem, já? Uhum. Pronto. Tudo bem? Melhorou? Eu vou tirar mais um pedacinho, porque esse descolamento, ele sempre segura alguma coisa lá embaixo. Ó, mais pele. E aqui ainda tem uma bolsinha de pulso. Acabando. Ó, a bolsinha.
lavar. Só um pouquinho. Pronto! Agora sim. Não tá sentindo mais a pontinha? Cheiro de mexerica. Laranja. Que delícia. Cafezinho da tarde, Márcia? É. Essas meninas são tudo fitness. Você tá com essa unha tão linda aqui. Me conta sobre ela. Não, essa aí é a postiça. É. E aí agora é a de baixo, tá marcando já de público. Eu vou tirar primeiro o esmalte pra gente ver como que tá esse gel aqui. Embaixo. Tá. Essa é a sua unha. É.
Algum incômodo, Jack? Não. Nada? Gente, eu vou ver se eu acho uma foto da unha da Jaque no começo do tratamento. Mas parece outra unha. É outra unha, né? Mas não dá pra dizer que era aquela unha que chegou no começo. Tem quanto tempo, Jaque? 6 meses. 6 meses. Começamos com o tratamento de micose, né? Agora estamos terminando o tratamento de órtese para corrigir o formato. Ainda tem um pouquinho de onicofose, que é normal. Quando a pessoa faz o tratamento de micose, no finalzinho começa a sentir um incômodo no final do crescimento da unha. Aí a gente tem que colocar a fibra para corrigir o formato. A gente troca o mês que vem, tá? Troca não. Acho que vamos tirar. Tirar pra ver como que ela se comporta sem. A gente troca o mês que vem, tá? Troca não. Acho que vamos tirar. Tirar pra ver como que ela se comporta sem. Ai, que lindo. Ai, que bonitinho. Vou chamá-lo de Enzo. Todo mês ela tem um Enzo e uma Valentina. Agora o nome e esse futuro são da ela. Vai ser a geração dos 10. É isso que o Brasil gosta. É que a maioria que vem é assim, tudo facinho igual o dela. Deixa eu ficar daquele extremo, né? Vou procurar. Aí eu mesma, olha lá, antes ela reclamava, mas eu não vim aqui, né? Inchado, mas agora dessa vez eu vi que tava inchado, né? Ela vamos lá, antes que piore. Por a gente assistir essas coisas, né? Calma, filha. Não, não, você é forte, amor. Vem daí. Olha o contar o lembra que nós assistimos o vídeo, isso aí tudo que ela tinha. Quanto tempo tem a sua unha tá assim? Já faz acho que uns 5 anos. 5 anos? Sim. Vou remover tudo, tá? Aplicar o medicamento. E passar pra você todas as orientações. Não tá doendo mais? Já. Belezinha. Vamos ver se a gente...
prontinho. Dor? Não, doeu um pouquinho assim, mas parava, daí parava. Uhum. Tá sequinho. Acho que eu vou furar, Paula. Tá ficando mais escurinho. Uhum. Tá? Vou dar um furinho aqui na ponta só pra... Tá uma belezinha aqui.